Esse canal tem uma parceria com Canal de Livros em Inglês e Canal de Gamer BR com muitos gamer. Visitem, se e inscrevam nos nossos canais parceiros e deixem seu like e comentem. Os links estão da descrição abaixo. Livro A Caçada. Capítulo 4. A quatro noites da caçada. Estou curioso para ver a biblioteca em que me alojaram e pretendo ficar acordado durante as horas do dia para explorá-la. Mas as atividades da noite me exauriram. Mal me sento para ler o pacote de boas-vindas e já me vejo acordando horas depois. Alguém está batendo à porta. Levo um susto e dou um salto com o coração disparado. Só um minuto, grito. Ouço uma resposta murmurada. O medo me desperta. Agora estou me dando conta. Meu rosto. Não estou pronto. Levo a mão ao queixo Pequenos pelos da barba acabam de romper a pele. O bastante para que reparem. E meus olhos? Estão vermelhos de cansaço? E minhas presas falsas? Precisam ser clareadas? Meu corpo precisa ser lavado? Nunca se esqueça de se barbear. Durma bem, para evitar olhos vermelhos. Nunca se esqueça de branquear as presas toda noite antes de sair. E tome banho todos os dias, o odor do corpo é a mais perigosa. Instruções do meu pai. Eu as segui todos os dias da minha vida. Mas minhas lâminas e colírios e branqueadores e pomadas para as axilas estão a quilômetros de distância, em casa. Com a mistura certa de outros produtos, eu poderia conseguir aquilo de que preciso. Por exemplo, três folhas de papel alumínio dissolvidas em shampoo de cavalo com uma dose generosa de fermento químico viram, depois de 15 dias, uma razoável barra de desodorante para as axilas. O problema é que não tenho esses ingredientes à mão. Nem tenho 15 dias. As batidas ficam mais fortes, mais insistentes. Faço a única coisa que posso. Pego meu canivete e raspo rapidamente o queixo. Tomando cuidado de não cortar a pele. Seria um erro fatal. Em seguida, pego meus óculos e sigo para a porta. Para o bem a tempo. Minhas roupas. Estão amassadas, um claro sinal de que não dormi nos suportes. Corro para o armário e troco de roupa. O oficial não está feliz. Estou batendo há cinco minutos. O que há com você? Eu dormi demais, me desculpe. Esses suportes são tão confortáveis. Ele se vira e põe-se em movimento. Venha. A primeira palestra já vai começar. Temos que correr. Ele me olha novamente. E tira os óculos. Está nublado esta noite. Eu o ignoro. O diretor do Instituto Eper é tão estéreo e seco quanto o ambiente à sua volta, o que revela muito. Seu rosto tem um brilho plástico. E ele gosta de se posicionar nas partes mais escuras do ambiente. Exala uma autoridade austera que é tão discreta quanto letal. Ele poderia matar um rato apenas sussurrando, com suas palavras cuidadosamente matizadas como incisões afiadíssimas. E são lentos, e gostam de dar as mãos, e gostam de cantar, e precisam beber quantidades enormes de água. Tem um sem fim de tiques faciais, dormem à noite tem uma resistência sobrenatural à luz do sol. Isso é o básico a se saber sobre os Epers. Diretor fala com fervor ensaiado. Faz uma pausa dramática no canto escuro, fecha e abre os olhos. Os dois pontos brancos desaparecem e reaparecem em seu rosto. Depois de décadas de estudo, agora sabemos muito mais sobre eles. Muitas dessas informações são conhecidas por apenas alguns de nós aqui no Instituto Eper de Pesquisa Refinada e Descoberta. E, como vocês caçarão epers daqui a quatro noites, decidiu-se que também terão acesso às informações descobertas pelas pesquisas mais recentes. Tudo o que sabemos sobre epers, vocês saberão. Mas antes o contrato de cessão de direitos. Nós todos assinamos, é claro. Os papéis são entregues por oficiais de terno cinza que surgem da escuridão atrás de nós. Todas as informações recebidas nas próximas semanas não serão reveladas nem divulgadas a qualquer pessoa após o término da caçada, exceto sob autorização expressa do Instituto Eper. Rubrico ao lado. Não é permitido vender sua história para publicação nem cedê-la para produção teatral, exceto sob autorização expressa do Instituto Eper. Rubrico ao lado. A concordância com esses termos é total e revogável. Rubrico ao lado. Transgressões a tais termos terão como punição a morte. Assino e coloco a data. O diretor nos observa atentamente enquanto assinamos, avaliando cada caçador. Seus olhos são buracos negros sugando observações com perspicácia e precisão. Nenhum detalhe lhe escapa, ele nunca faz suposições erradas. Quando entrego meus papéis assinados, sinto seus olhos presos em mim como um grande ardor emperrado. Naquele segundo em que estendo os papéis a ele, minha mão treme muito de leve. Os olhos dele se desviam para baixo, e ele observa o um ligeiro tremor. Não preciso ver para saber, sinto-o pela queimação gelada e perfurante no meu pulso, onde o olhar dele pousa. Firmo a mão. Então sinto o olhar dele se desviar, ao que a queimação gelada desaparece. Ele agora se concentra em outro caçador. Depois que todos os papéis foram recolhidos, ele continua sem hesitar. Muito do que se sabe sobre os EPERs não passa de histórias. Está na hora de derrubar esses mitos. Mito 1. Eles são essencialmente animais selvagens e oferecem risco contínuo de fuga. Fato. Eles são facilmente domesticados e têm muito medo do desconhecido. A verdade é que Durante o dia, enquanto dormimos e o domo é recolhido, eles ficam sem supervisão e têm liberdade para andar por aí. Por toda a planície, até onde vocês conseguem ver, com liberdade de fugir para bem longe. Se quiserem. Mas nunca fizeram isso. É claro que é fácil entender porquê. Qualquer per que sair da segurança do domo vira caça quando chega a noite. Em questão de duas horas, ele seria farejado, caçado e devorado. Na verdade, já aconteceu. Uma ou duas vezes. Ele não dá mais detalhes. Mito 2. Eles são passivos e submissos, e costumam se entregar em vez de lutar. Ironicamente, esse mito foi perpetuado por caçadas passadas, nas quais os EPERs demonstraram tudo, menos resistência. Registros históricos da última caçada relatam como eles foram inúteis. Primeiro, a fuga inicial. Em que se mostraram lentos e desorganizados, e segundo, a rendição submissa quando cercados por nós. Quando estávamos ainda a três quilômetros de distância, eles desistiram, pararam de correr e, quando os alcançamos, nenhum deles lutou, nem sequer levantou um braço. Praticamente se deitaram e se entregaram de bandeja. O que nossa pesquisa demonstrou, no entanto, é que pers podem ser treinados para serem agressivos. Eles demonstraram sagacidade surpreendente com as armas que lhes foram fornecidas. Armas pouco elaboradas, é verdade, meras lanças, facas, adagas, machados. E, vejam que formidável, até criaram estojos de couro para tais armas, que carregam ao redor do pescoço como forma de proteção. Esses adoráveis ingênuos. Ele coça o pulso. Depois para e faz uma anotação no caderno. Não sei como conseguiram o couro. Eles podem ser surpreendentemente engenhosos. Ficamos parados em nossas cadeiras enquanto ele termina de escrever. Então fecha o caderno e prossegue. Mito 3. Organizam-se em uma sociedade dominada pelo macho. É outro mito perpetuado pelas caçadas Eper anteriores. Vocês todos já ouviram falar que são sempre os homens que assumem o comando, em vão, que são os homens que tomam todas as decisões, as erradas, como também sabemos. As mulheres tipicamente não fazem nada além de seguir. Seguidoras. Submissas. Pensávamos que eles fossem assim, segundo sua constituição genética. Os homens dominam, as mulheres se submetem. Mas nossa pesquisa chegou a conclusões surpreendentes. Atualmente temos cinco epers em cativeiro, todos machos, menos um. Quatro machos, só uma fêmea. Querem tentar adivinhar quem é o líder? Os olhos dele brilham de empolgação. Essa foi uma das descobertas mais surpreendentes. Na verdade, eu fui o primeiro a perceber isso. Mesmo no começo, quando os epers eram bem pequenos, fui eu que reparei que a única hiperfêmea parecia estar à frente de tudo. Uma líder nata. Hoje ela é, sem sombra de dúvida, a cabeça do grupo. Eles a consultam sobre, bem, tudo. Aonde quer que ela vá, eles a seguem. O que ela ordena, eles obedecem. Durante a caçada, se vocês quiserem desestabilizar o grupo, peguem na primeiro. Com ela fora da jogada, eles vão ficar perdidos. Serão presas fáceis. Ele lambe os lábios. Essa garota. Todos vocês a viram, na verdade. Na TV. Foi ela quem sorteou o último número. Isso não deveria ter acontecido, é claro. Jamais colocaríamos uma fêmea no ar, ainda mais sendo ela tão jovem. Sabemos o efeito que uma jovem eperfêmea provoca nas pessoas. Era para ser um garotinho epir. Mas ela. Bem, antes que pudéssemos evitar, ela assumiu o controle da situação e se colocou na frente da câmera. Aquela garota, ele começa a salivar mais. O que dificulta sua fala? O cuspe se acumula nos cantos de sua boca. Seu olhar parece perdido, ele está sonhando acordado. Quando fala, sua voz suave está carregada de desejo. Ela deve ser deliciosa, então. Ele sai do transe com um movimento rápido de cabeça. Mas estou divagando. Perdão. O oficial que deixou que isso acontecesse não está mais entre nós. Ele coça o pulso, uma, duas vezes. Há outros mitos, prossegue ele, e outras descobertas que vamos revelar nos próximos dias. Por ora, absorvam o que acabo de lhes contar. Usem essas novas informações para ajudá-los na caçada, primeiro, e têm medo de fugir para o desconhecido, segundo, podem ser treinados para serem agressivos. E não se importam que uma mulher os lidere. Não essa, pelo menos. Ele se esconde ainda mais no canto escuro, o negrume o engole. Nada acontece nos poucos minutos seguintes. Ninguém se move, ninguém fala. Ficamos sentados com expressões blasé e olhares vidrados. Esperando que alguém, alguma coisa, quebre o silêncio. Então eu sinto. Uma pontada na nuca, alguém atrás de mim está me observando com atenção. A última coisa a fazer, ouço a voz do meu pai me instruindo, é me virar para olhar. Um movimento tão repentino enquanto todos estão imóveis só vai chamar a atenção. Atenção indesejada, como se houvesse algum outro tipo. Mas a sensação aumenta até se tornar insuportável. Deixo cair no chão a caneta que está na minha mão, quando me giro lentamente para pegar, dou uma olhada rápida para trás. É Júlia Brasa, seus olhos de um verde mortal na luz de Mercúrio. Ela está sentada bem atrás de mim. Quase tenho um sobressalto na cadeira, sobressalto é o reflexo de darmos um pulinho de susto, mas me controlo bem a tempo. Fecho as pálpebras parcialmente, um truque que meu pai me ensinou para garantir que meus olhos não se arregalem, e me viro. Será que ela notou meu susto? Será que ela notou? Alguém surgiu no púlpito. É a vestido frufru de ontem. Como estamos hoje? Aproveitando? Ela pega um bloco, passa os olhos pelo papel e nos encara, animada. Temos uma agenda intensa esta noite. Primeiro, vamos fazer um tour pelo prédio, que deve tomar a maior parte do nosso tempo. Depois, se o tempo e a escuridão permitirem, vamos terminar com uma visita ao vilarejo Eper, que fica a menos de três quilômetros do prédio principal. Se nos atrasarmos e estiver prestes a amanhecer, vamos ter que adiar para amanhã. Ela olha para cada um de nós, observando nossas expressões. Mas acho que vocês não vão deixar que isso aconteça. Vamos em frente, então? O que se segue são horas e horas de uma visita tediosa e entorpecedora pelas instalações do Instituto. Não é nada mais que uma caminhada por corredores escuros e infindáveis. E por espaços vazios. É o que me chama mais a atenção, como está tudo tão parado e deserto, os aposentos, os corredores, o próprio ar úmido que inspiramos, meros remanescentes e ecos de uma era mais movimentada, mais cheia e mais viva. Os oficiais nos acompanham em silêncio. O segundo andar é onde ficam os alojamentos dos funcionários e dos caçadores, portanto passamos por ali direto. O terceiro é obviamente o de pesquisa, de uma ponta a outra, são só laboratórios. Um aroma de formaldeído almiscarado se espalha por todo o andar. Apesar de o guia falar com entusiasmo sobre cada laboratório, aqui estudávamos pelos de aqui as gargalhadas dos zepers, ali o canto dos Epirs, fica claro que os laboratórios caíram em desuso. Isso tudo é uma palhaçada, não acha? Como? Eu me viro para o homem ao meu lado. Um dos caçadores, mais velho que a maioria. Estamos em um laboratório que costumava ser usado para estudar pelos e unhas dos eperes. O homem está virado na minha direção, seu corpo magro se inclinando como um lápis partido ao meio, sua cabeça perto de uma mostra de unhas e envolta em uma placa de vidro. Sua cabeça calva é tão brilhante e desprovida de cabelos quanto o vidro, mas coberta de marcas da idade perto da testa. Alguns fiapos de cabelo estão esticados sobre a careca luminosa, como finos fiapos de nuvens cobrindo a lua à noite. Estamos só nós dois nos fundos do laboratório, todos os outros estão reunidos na frente, onde as amostras mais interessantes, ou ao menos é o que parece, de pelos epers estão sendo exibidas. Uma palhaçada, sussurra a ele. Essas unhas? Ele balança a cabeça em negativa. A visita toda. O período de treinamento. Olho de Soslaio para ele. É a primeira vez que o vejo de perto, e percebo que é mais velho do que eu pensava. O cabelo é mais ralo, as rugas mais profundas, a curva das costas mais pronunciada. Por que precisamos de treinamento? A voz dele é rouca. Deixem que a gente fique logo com os EPS. Vamos devorá-los em um minuto. Não precisamos de treinamento. Temos nosso instinto, nossa fome. Do que mais precisamos? Precisamos concluir a visita. Saborear o momento. A expectativa é metade do prazer. É sua vez de olhar para mim. Um olhar rápido, mas intenso. Sinto-me avaliando. E então sinto sua aprovação. Eu o tenho observado desde ontem à noite. Ele chamou minha atenção. E agora sei porquê. Ele não quer estar aqui. Todos os outros caçadores, exceto eu, é claro, estão maravilhados. Ganharam o maior prêmio de suas vidas. Ele não, ele arrasta os pés, não exibe a mesma alegria que brilha nos olhos dos outros, e tudo nele parece escrever relutância em sua testa. Em resumo, ele é tudo o que sinto por dentro. Um pensamento me ocorre, mas descarto imediatamente. Não tem a menor chance de ele ser um Epir. -er. Um verdadeiro Epir, -er, como eu, estaria encobrindo esses sentimentos, como eu estou fazendo, e não os deixando à mostra como cuecas sujas, para que todos vejam. Quando examino melhor, o jeito rígido e artrítico de andar é aguçado pela idade. Entendo porque ele está tão mal-humorado. Ele sabe que não tem a menor chance. Não contra os jovens, que correm mais rápido e são mais bem preparados do que ele. Quando ele chegar aos eperes, não vai restar nem ossos. Esta caçada eper é uma tortura para ele, por chegar tão perto e ao mesmo tempo estar tão longe. Por isso tanta amargura. É um mendigo em um banquete onde sabe que não sobrarão nem migalhas no chão. Tem mais coisa acontecendo aqui do que os olhos percebem, diz ele, ainda inclinado sobre a placa de vidro. Não sei bem o que dizer, então espero que o homem continue. Mas ele não fala mais nada, avança lentamente e se junta aos outros, me deixando aqui sozinho. Depois de visitar os laboratórios, subimos mais. Passamos pelo quarto andar rapidamente, nele há apenas uma série de salas de aula não utilizadas, com as cadeiras arrumadas sobre as mesas. No final do corredor fica o auditório. Enfiamos a cabeça pela porta para dar uma olhada. Sinto o cheiro de umidade e poeira. Ninguém quer entrar, então seguimos em frente. Por fim chegamos ao último andar, o quinto, ocupado exclusivamente pelo centro de controle. O frenesi de atividade que vemos aqui contrasta com a falta de vida dos outros andares. Fica claro que este é o centro nervoso do instituto. Inúmeros computadores e monitores de TV brilham de uma ponta a outra do andar. Funcionários andam de um lado para o outro com pranchetas na mão, passando bruscamente por entre mesas, estações de trabalho e terminais de computadores. São todos homens, usando o mesmo paletó azul marinho com lapelas largas e cortes duplos atrás, simples mas ajustado ao corpo e elegante. Os três botões na frente de cada paletó emitem uma luz de mercúrio mortiça. Nós os deixamos curiosos, e eu os vejo lançando olhares furtivos. Somos os caçadores de pers. Afinal, somos nós que vamos comer e beber carne, sangue e pers. Em vez de paredes de concreto, grandes janelas se estendem do chão ao teto, nos proporcionando uma vista em 360 graus do exterior, quase ininterrupta. Daqui de cima, parece que estamos flutuando sobre as planícies iluminadas pela lua que se espalham abaixo de nós. O grupo segue para a janela que dá para o leste. O domo todos querem ver o domo. Fica não muito longe e parece uma bola de gude partida ao meio, brilhando de leve sob as estrelas. Não tem nada para ver, diz um dos oficiais. À noite eles só fazem dormir. E nunca saem? Raramente à noite. Não gostam das estrelas? Das pessoas. Não gostam de ser observados pelas pessoas. Olhamos em silêncio. É quase como se soubessem que estamos olhando, sussurra um dos caçadores. Aposto que tem um bando deles olhando para nós. De dentro de uma dessas cabanas. Agora mesmo, enquanto falamos. Estão só dormindo agora, diz um dos oficiais. Estamos todos olhando ansiosamente, na esperança de captar o um movimento. Mas está tudo parado. Eu soube que o domo abre ao nascer do sol. Os oficiais se entreolham, sem saber se estão autorizados a responder. Sim, diz um oficial. Há sensores de luz do sol que acionam o domo. Ele se fecha duas horas antes do anoitecer e se abre novamente uma hora depois do amanhecer. Então não dá para abrir manualmente? Pergunta Júlia Brasa. Daqui de onde estamos? Não tem um botão ou uma alavanca? Há um longo silêncio. Não. É tudo automático, diz um oficial. Não temos nenhum controle. Ele tem mais a dizer, mas está segurando a língua. Vocês têm algum binóculo? Temos. Mas não há nada para ver. Os Epers estão todos dormindo. Estão todos tão distraídos com o domo que ninguém vê Júlia Brasa se afastar discretamente. Exceto eu. Eu a observo de soslaio e então viro a cabeça quando ela some completamente do meu campo de visão. Ela segue até os fundos do aposento, onde três fileiras de monitores de segurança cobrem a parede. Debaixo dos monitores há um funcionário diante das telas, sua cabeça se movendo de um lado para o outro e para cima e para baixo. Ela para trás dele, bem perto, e vai se aproximando ainda mais, até alguns fios de seu cabelo roçarem a lateral do rosto dele. Ele se afasta rapidamente. Ela coça o pulso, pede desculpas, coça mais para tornar o momento leve e acidental. Na cadeira, ele se vira para olhar para ela e depois fica de pé. Ele tem cara de bebê e parece inexperiente, e seus olhos vidrados levam um tempo para absorver o que há à sua frente. Uma jovem, e bem bonita. Este homem, cujo mundo é preenchido por infinitas telas digitais, Leva um susto por essa intrusão repentina de carne e osso. Júlia brasa coça o pulso com mais força, tentando deixá-lo à vontade. Um momento se passa e ele começa a coçar o pulso em resposta, cautelosamente a princípio, depois mais rápido e com mais entusiasmo. Os olhos dele começam a ganhar foco e a ficar mais vivos. Ela diz alguma coisa, mas estou longe demais para ouvir. Ele responde, parecendo revigorado. E aponta para uma série de monitores diferentes. Ela faz outra pergunta com o corpo virado ligeiramente para os monitores, sutilmente chegando ainda mais perto do homem. Ele repara. E quando responde, sua cabeça balança com entusiasmo sobre os ombros estreitos. Sem dúvida alguma, ela é boa nesse jogo de flerte. E está tramando algo. Ela levanta o braço esguio e aponta para um dos monitores. O braço se estica sem dificuldade para cima, como o ponto de exclamação no final de uma frase que diz: sou linda. Esse braço sempre me atraiu, depois de todos esses anos sentado atrás dela, principalmente nos meses de verão, em que ela usava blusas sem manga e eu conseguia ver o comprimento desses braços maravilhosos e perfeitamente esculpidos. Não são nem finos demais, nem grossos demais, as dimensões perfeitas e com sulcos perfeitos que exalam segurança e graça. Até as sardas claras que lhe marcam a pele e explodem em um amontoado de pontos quando desaparecem debaixo da blusa são mais sedutoras do que imperfeitas. Lentamente me aproximo de Júlia Braz e me posiciono atrás de uma pequena coluna. Olho daqui de trás, ela chegou ainda mais perto do homem. Acima deles, as imagens das câmeras de segurança exibem imagens de um brilho opaco. Pelo menos metade delas está apontada para o domo. Não acredito que as câmeras fiquem ligadas o tempo todo. 24 horas por dia, responde ele com orgulho. E tem sempre alguém aqui monitorando as imagens. Bem, antigamente tínhamos um funcionário fixo aqui. Mas, bem, isso se tornou. Houve uma mudança na política interna. Uma mudança? Há uma longa pausa. Ah, deixe disso. Você pode me contar, diz Júlia Brasa. Não conte a ninguém, avisa o funcionário, em um sussurro. Certo. Vai ser nosso segredinho. Alguns funcionários ficavam tão imersos nessas imagens dos Epers que. O quê? Perdiam a noção, ficavam enlouquecidos de desejo. E corriam para o vilarejo Epir. Mas o vilarejo fica protegido pelo domo. Não, você não entende. Eles corriam até lá durante o dia. O quê? Bem daqui desta cadeira. Em um momento estavam olhando os monitores, no seguinte desciam correndo as escadas e saíam porta fora. Mesmo com o sol? Era como se esquecessem ou não se importassem mais com isso. Outra pausa. Foi por isso que houve essa mudança. Primeiro, nada de gravações. Por que cópias ilegais estavam sendo pirateadas e vendidas nas ruas? E segundo, agora ninguém pode continuar aqui depois do amanhecer. Fica completamente vazio durante o dia? Não só fica vazio, como, olhe, as janelas não têm proteção. Foram retiradas. Agora o sol entra durante o dia. É o melhor sistema de segurança. Ninguém aparece aqui depois do amanhecer. Ninguém. Há uma pausa, e acho que é o final da conversa, mas Júlia Brasa fala de novo. E o que é aquele grande botão azul ali? Não posso dizer. Ah, poxa, eu não conto a ninguém. Outra pausa. Como todas essas coisas que você me contou e podiam causar a sua demissão, está tudo em segurança comigo, de Júlia Brasa, desta vez com um tom quase ameaçador. É o controle de confinamento, diz ele laconicamente depois de um momento. O que é isso? Ele fecha o prédio, tranca todas as entradas, cobre todas as janelas. Não se sai do prédio se o confinamento tiver sido acionado. Aperta-se uma vez para ativar o sistema, aperta-se de novo para cancelar. A voz dele é abafada pela balbúrdia do nosso grupo, que finalmente se afastou das janelas e agora segue em direção aos fundos da sala, aproximando-se dos monitores. Eu me misturo a eles novamente. Ninguém sentiu minha falta. Acho que não. Quando o grupo chega aos monitores, o funcionário está de volta à cadeira, movendo a cabeça de um lado a outro, de cima a baixo. Um dos oficiais está falando em tom monótono sobre a função dos monitores, como cada centímetro quadrado do instituto é vigiado por uma câmera, mas ninguém ouve estão todos absortos nas imagens do domo nos monitores, ainda na esperança de avistar pers menos eu eu estou observando Júlia Brasa, ela se afastou do grupo de novo e está vagando pelo andar, ou pelo menos fingindo fazer isso. Algo no jeito dela, talvez a forma como vira a cabeça de leve para ler documentos sobre mesas ou se inclina ao passar por um painel de controle cheio de interruptores e botões, parece resoluta e deliberada. Está tentando passar despercebida, mas é quase impossível. É uma caçadora de pers. É uma garota. É linda. Não há como ignorar sua presença. Em pouco tempo, todos os funcionários já repararam nela. Júlia Brasa percebe isso e acaba desistindo. Volta a se juntar a nós, ao lado dos monitores, e levanta a cabeça. Fica ali bem quieta, imóvel, indecifrável. Daqui de trás, observa o seu cabelo escuro, que desce pelo pescoço, escuro e brilhoso. Ela está tramando algo aqui no centro de controle, não consigo me livrar dessa sensação. Está sondando. À procura de algo. Em busca de confirmação. Não sei ao certo. Mas tenho certeza de uma coisa: ela está jogando um jogo que o resto de nós nem se deu conta de que começou. O almoço é servido tarde, já passa da meia-noite quando somos levados para um salão grande no térreo, onde ocupamos uma mesa circular. Nenhum dos oficiais se senta conosco, em vez disso, vão para uma mesa na extremidade escura do salão. Sem a presença constante deles, ficamos à vontade, nossas costas relaxam, ficamos mais falantes. O almoço é a primeira ocasião em que posso realmente conhecer os outros caçadores. No início, falamos sobre a comida. São carnes que nunca experimentamos antes e a respeito das quais apenas lemos. Lebre, hiena, fuinha, canguru. Frescas, caçadas na vastidão. Ou é o que dizem. O prato principal é especial, guepardo, geralmente comido apenas por oficiais de alto escalão em casamentos. Guepardos são difíceis de capturar, não por serem velozes, até a pessoa mais lenta pode correr mais rápido do que um guepardo, mas por serem raros. É claro que cada prato chega pingando sangue. Comentamos sobre a textura das diferentes carnes na nossa língua, sobre a qualidade muito superior às das carnes sintéticas que costumamos comer. O sangue escorre por nossos queixos e se acumula nas tigelas posicionadas abaixo. Vamos beber tudo ao fim da refeição, uma espécie de sopa fria de sangue de animal. A mesa de jantar não me oferece aquilo de que mais preciso, água. A última vez que bebi, em casa, foi há mais de um dia, e posso sentir meu corpo desidratando. Minha língua, seca e grossa, parece um chumaço de algodão enfiado na boca. Há cerca de uma hora. Tenho sentido tontura. Minha tigela se enche gradualmente de vários tipos de sangue misturados. Vou beber porque é líquido e contém água. Ou quase isso. Fiquei sabendo que enfiaram você na biblioteca. O comentário vem de um homem de uns 40 anos sentado ao meu lado, corpulento e de ombros largos, é o presidente da SPTHC, Sociedade de Proteção e Tratamento Humano a Cavalos. Sua barriga protuberante se destaca acima da mesa. Minha designação para ele, Barrigudo. É, digo. É uma droga ter que andar lá fora. Vocês devem ficar de farra aqui o dia todo enquanto estou trancado lá sozinho, morrendo de tédio. O que eu mais ia detestar era o toque de recolher do nascer do sol, comenta Barrigudo, com a boca cheia de carne. Ter que largar tudo e todos na mesma hora e ser obrigado a sair. E ficar sozinho lá fora, cercado pelo deserto e pelo sol durante o dia. Você tem todos aqueles livros, diz Júlia Brasa, ao meu lado. Por que reclamar? Pode estudar técnicas de caça, ganhar vantagem sobre a gente. Vejo o homem mais velho e magrelo que conheci no laboratório mais cedo coçar o pulso de leve. Ele enfia um pedaço de fígado de hiena na boca. A designação dele, decrépito. Ouvi dizer, diz outra caçadora, que a biblioteca pertencia a um cientista de vanguarda com teorias bem doidas sobre os EPERS. A mulher, que parece em forma para a sua idade, deve ter trinta e poucos anos, uma idade perigosa, igualmente ágil e inteligente, está sentada à minha frente, ela mal levanta o olhar do prato ao falar. Seu cabelo escuro e preso acentua o queixo pontudo e pálido. Os lábios são carnudos e estão manchados de sangue fresco, o que passa a impressão de que sangram profusamente. Quando ela fala, seus lábios se abrem de um jeito diferente, como se apenas um deles pudesse se dar ao trabalho de se mover. Como um resmungar preguiçoso. Eu penso, lábios escarlate. Quem me disse isso? Pergunto. Lábios escarlate desvia o olhar do prato sangrento e me encara, avaliando-me. O que? Sobre a biblioteca? Por que andei perguntando sobre você, diz ela, com a voz fria e difícil de interpretar. Queria saber por que você foi colocado lá. O oficial que tem me acompanhado sabe de tudo. Ele adora conversar, é só conseguir fazê-lo começar. Antes que todos nós comecemos a sentir pena demais de você, devo dizer que ele me contou da excelente vista que você tem. A mesma que vocês. Só que eu estou naquele buraco. Mas você está mais perto. Diz Barrigudo, com sangue escorrendo até o queixo. Quando ele fala, um pedaço de fígado de coelho parcialmente mastigado sai voando de sua boca e cai perto do prato de lábios escarlate. Antes que Barrigudo possa se mexer, ela pega o pedaço e o com. Ele a olha com raiva por um momento antes de voltar a atenção para nós. Você está mais perto do domo. 12 pers. Nesse momento, parece que todas as cabeças se viram para mim. Na mesma hora mordo um pedaço grande de carne, mastigo devagar, deliberadamente, para ganhar tempo. Coço o pulso bem rápido. Com mais de um quilômetro de luz do dia entre mim e eles. E à noite, um domo de vidro impenetrável protegendo-os de mim. Se estivessem em outro planeta, daria no mesmo. Aquele lugar é amaldiçoado, diz lábios escarlate. A biblioteca. Vai mexendo com a sua cabeça, fazendo você enlouquecer. É a proximidade. Estar tão tentadoramente perto, a ponto de sentir o cheiro deles, mas sem poder alcançá-los. Todos os que ficaram lá enlouqueceram, mais cedo ou mais tarde. E costuma ser mais cedo. Eu soube que foi isso que aconteceu com o um cientista, diz barrigudo. Ele foi tomado pelo desejo uma noite, alguns meses atrás. Ao anoitecer, saiu e foi direto até o domo. Ficou com o rosto colado no vidro como uma criança em frente a uma loja de doces. Ele simplesmente esqueceu a hora e aí, olá, sol. Ele dá de ombros. Pelo menos é o que imaginam que aconteceu. Ninguém viu como foi. Encontraram as roupas dele no caminho entre a biblioteca e o domo. Já foi tarde, pelo que me disseram, comenta Lábios Escarlate. Ele era completamente inútil. Tiveram acesso à pesquisa dele depois do incidente. Não tinha nada de útil nos cadernos e diários dele. A sobremesa chega, sorvete. Uma das poucas comidas pelas quais não preciso fingir ter apetite. Tomo com vontade e só passo a comer mais devagar quando sinto uma dor intensa na testa. Os outros caçadores continuam a se empanturrar, principalmente os dois à minha esquerda. Estão na casa dos 20 anos e são universitários. Ele é estudante de educação física, ela, não sei o que faz. Espécimes preocupados com o físico, os dois, no mínimo. Ele é cheio de músculos, embora não ostente. Ela é mais exibicionista, usa roupas ousadas que deixam à mostra o abdômen definido. Ambos são bonitos, com pele cristalina, narizes finos e maçãs do rosto proeminentes. Tanto o bonitão quanto o tanquinho tem um andar que exprime força e agilidade naturais. Mas são burros como uma porta. Uma coisa fica imediatamente clara são os competidores com as melhores chances de ganhar. Um deles vai vencer a caçada. O outro vai terminar o que sobrar dos epers. Não me surpreende que o decrépito esteja infeliz. Vestido frufru aparece do nada, com a voz estridente ressoando pelo corredor como um prato se quebrando. Todos nós tivemos um almoço incrível? Pergunta. Está óbvio que ela teve, sangue fresco escorre de seu queixo. É hora de seguirmos para a próxima parte da visita. Na verdade, estamos indo tão rápido que quase não temos mais nada na agenda de hoje. Caramba, vocês deviam andar mais devagar. Não vão aprender nada nessa supervelocidade. Vejo o decrépito me lançar um olhar de quem sabe das coisas, como se dissesse. Não falei? Essa preparação não faz o menor sentido. Então, continua vestido frufru, a última atividade prevista para hoje é visitar o domo. Isso vai ser o máximo. Lembrem-se de que provavelmente não veremos Epers, pois eles dormem à noite, mas os odores deles são bem intensos lá. É de enlouquecer, de verdade. Alguns pescoços estalam ao redor da mesa. Então, vamos lá? Vamos continuar? E de repente estamos todos de pé, esperando nossos oficiais acompanhantes. E então lá vamos nós. Pelos nossos passos apressados nas escadas, pela força com que abrimos as portas externas, pelo olhar entusiasmado até no rosto de decrépito, pelas vibrações espasmódicas e minúsculas das nossas cabeças, sei que estamos empolgados. Sei que estamos cheios de desejo. Como se obedecendo a um acordo tácito, ninguém fala. Seguimos em silêncio, apenas com o ruído de nossos sapatos no piso duro de mármore, e, uma vez do lado de fora, no terreno mais irregular do caminho de tijolos. Mesmo quando passamos pela biblioteca, ninguém diz nada. Só Decrepto olha para dentro com curiosidade, depois para mim, talvez se perguntando por que eu, dentre todos eles, fui colocado lá. Quando o caminho de tijolos acaba e nossos sapatos pisam o cascalho duro e poeirento da vastidão, é como se ninguém ousasse respirar, de tão mudos que estamos. Nunca me canso disso, diz um oficial por fim. E, nesse momento, passamos a caminhar mais rápido. Tenho medo de que a ansiedade coletiva faça todo mundo disparar. Não seria preciso muito. Se isso acontecer, serei exposto. Porque não sou capaz de correr, pelo menos não tão rápido quanto os outros. Não chego nem à metade da velocidade e da resistência deles. Ainda me lembro do primeiro ano, quando todos os meus colegas passavam voando por mim e tudo o que eu podia fazer era acompanhar de longe, como se estivesse imerso em um barril de mercúrio. Sempre caia, meu pai dizia, sempre finja tropeçar e torcer o tornozelo. Aí você pode ficar sentado. Ei, digo para ninguém em particular, para todo mundo, não tem como entrarmos no domo, tem? Não, responde o oficial que me acompanha. Provavelmente nem vamos ver E.P.R.S., certo? Não. Eles estão todos dormindo a essa hora. Então vamos ver exatamente o que estamos vendo agora, só que mais de perto. O quê? Só cabanas, um lago, varais de roupa. Isso é tudo, não é? É. Que sem graça, ouso dizer. Mas o grupo cai na minha, pelo menos o bastante para sufocar a empolgação. O ritmo da caminhada diminui. Quinze minutos depois, estamos perto do domo. O tamanho, à medida que vamos nos aproximando, me pega de surpresa. É bem mais alto e largo do que imaginei. Lábios escarlate, que segue a minha frente, começa a estalar o pescoço. Tanquinho levanta os ombros rígidos de excitação. Bonitão, ao lado dela, ergue o nariz no ar, farejando. Sinto o cheiro deles. Sinto o cheiro de Epers, grita decrépito com a voz rouca retumbando no silêncio da noite. Outras cabeças se erguem com um estalo, narizes voltados para cima e farejando o ar ao redor. Faltando uns 50 metros, eles já não aguentam mais e disparam. Corro atrás deles o mais rápido que consigo. Eles são borrões, uma confusão de oscilações negras e manchas cinza, suas pernas se movem e os impulsionam adiante, seus braços se balançam para cima e para o lado. Não há graciosidade nem ordem na forma como avançam, só uma mistura descontrolada de arrancadas, corridas, saltos. Quando os alcanço, eles estão colados no vidro, hipnotizados demais pelo domo para reparar em minha chegada tardia. Lá dentro, há dez cabanas espalhadas pela área a distâncias regulares uma da outra, metade delas perto do lago. E o lago é incrível, primeiro. Pelo simples fato de existir no meio do deserto, mas também pelo círculo perfeito que forma. Produzido pelo homem, sem sombra de dúvida. Comparadas à feitiçaria tecnológica do lago e do domo, as cabanas parecem relíquias pré-históricas. As paredes são esburacadas e rudimentares, com algumas pequenas janelas sem molduras. Cada cabana fica sobre duas fileiras de pedras retangulares encaixadas grosseiramente. Não dá para ver nada dentro, reclama barrigudo. Devem estar todos dormindo mesmo, diz um oficial. Mas deem uma farejada, dá para sentir o cheiro deles. Mais forte que o normal. Diz oficial de pé ao meu lado. Só um pouco, diz outro oficial, na outra ponta do grupo. Claro que não, insiste o oficial que me acompanha. Está bem forte hoje. Devem ter corrido muito e suado mais cedo. Mas ele franze a testa. Vira-se na minha direção e dá outra farejada. Está muito forte hoje. Que estranho. Eu me forço a ficar calmo. O cheiro está vindo de mim, sei disso, mas não posso me mover nem fazer nada drástico. Então, tento distraí-los. Com uma pergunta: Qual é a profundidade do lago? Não sei, responde ele. Daria para alguém se afogar, eu acho. Mas nenhum deles se afogou. São como peixes, aquelas criaturas. Esse lago não pode ser natural, digo. Jura, inteligência rara? Debocha decrépito, e cospe no chão poeirento e duro. Esse domo de vidro é poroso? Pergunta Tanquinho de repente. Ela estava tão quieta que leva um segundo para perceber que a voz bonita é dela. Por que estou sentindo cheiro de epir? É muito melhor do que os aromas artificiais que vendem por aí. Parece ter ficado mais forte nos últimos minutos, comenta bonitão. Deve ser poroso. Eu realmente sinto o cheiro deles. Diz Tanquinho, empolgada. Eu achava que não. Mas o odor deles está tomando conta do ar, diz o oficial ao meu lado, distraidamente. Já faz tempo que a noite caiu. Quase oito horas. Estranho estar assim tão forte até agora. As narinas deles estão farejando mais ainda agora, dilatando-se de modo alarmante. Essas narinas começam a se virar para mim, como olhos se arregalando ante uma revelação. Eu me afasto do grupo. Vou contornar o domo para ver se consigo ver alguma coisa do outro lado. Felizmente, ninguém me segue. Na outra extremidade, escondido pelas cabanas, cuspo nas mãos e esfrego as axilas vigorosamente. Bem nojento, mas a alternativa. Ser destroçado, também é. Quando me junto ao grupo de novo, já estão todos prontos para voltar. O cheiro sumiu, diz decrépito com uma expressão derrotada, e não tem nada para ver. Os epers estão todos dormindo. Então vamos embora, com o desânimo nos fazendo arrastar os pés. Ninguém diz nada. Fico no fim da fila, contra o vento. Noite estrelada, diz alguém para mim. É Júlia Brasa, olhando para trás. Um pouco clara demais para o meu gosto, respondo. Ela coça o pulso de maneira ambígua, olhando rapidamente para o alto. Esses epers parecem animais de zoológico, diz ela. Dormem o tempo todo. Os oficiais me disseram que eles são naturalmente tímidos. Animais burros, diz ela, com raiva. Pior para eles. Por quê? Ela me surpreende diminuindo o passo até estarmos lado a lado. Pense bem, diz ela, com a voz agradável. Quanto mais a presa sabe sobre o caçador, mais vantagem estratégica ganha. Se aquelas criaturas estivessem acordadas, saberiam quantos somos, quantos homens, quantas mulheres, nossas idades. Você está supondo que eles sabem sobre a caçada. Devem saber. Receberam armas. Isso não significa nada. Além do mais, uma vantagem estratégica não vai ajudar em nada. Aconteça o que acontecer, a caçada acaba em duas horas no máximo. Uma hora, se depender de mim, sussurra ela. Fica claro que ela diz isso apenas para eu ouvir. Olhe o de Soslaio. Desde que chegamos ao Instituto Eper, ela anda menos insolente, menos exibida do que a estrela que conheço da escola. Na verdade, quase passa despercebida. Ela ainda chama a atenção, é claro pela beleza, mas não a ostenta como faz na escola. Uma brisa sopra na vastidão, fazendo mechas de cabelo roçarem suas bochechas pálidas. Os olhos dela, que a luz pétrea da noite torna mais duros, parecem inquietos. Ela se abaixa de repente para amarrar os sapatos. Eu paro também. Ela demora, soltando também o cadarço do outro sapato para dar um novo laço. Quando ela finalmente se levanta, o resto do grupo já está bem adiantado. Sabe, fico muito feliz por você estar aqui, diz Júlia Brasa, baixinho. É muito bom ter um amigo. O som do vento do deserto preenche o silêncio. Acho que devíamos nos unir, diz ela. Acho que podemos ajudar um ao outro. Eu trabalho melhor sozinho. Ela espera alguns instantes e então diz: você leu muito sobre a caçada de dez anos atrás, sim, como todo mundo minto, fugi de cada livro, cada artigo, cada frase, cada palavra, bem, eu andei estudando o assunto, muito mais do que todo mundo, religiosamente, quase é uma obsessão minha há anos. li livros, assinei revistas, revirei a biblioteca em busca de informações. Até ouvi entrevistas de rádio com vencedores anteriores, apesar de eles em geral serem bem fortes, mas também muito burros. Ou seja, tudo o que você puder aprender nos próximos cinco dias, eu já sei. Sabia há anos. Que bom, digo, sem entender aonde ela quer chegar com isso. Mas sei que não está mentindo. É membro de todos os tipos de associações e clubes sobre da escola. Escute. Vou lhe contar o maior segredo, que na verdade já é de conhecimento geral. A maior parte das pessoas aqui já sabe, mas você parece não ter noção, o importante são as alianças. O vencedor sempre é aquele com a aliança mais forte. Sempre. Foi assim na última caçada, e foi assim em todas as anteriores. Se você se une às pessoas certas, vai se sair bem. É simples assim. Por que você não se alia a um dos outros caçadores? Todo mundo sabe que força bruta e destreza sempre vencem a caçada. E nesse quesito os outros são melhores do que eu. Os dois universitários, por exemplo, estão em excelente forma. Até o velho desconfiado é um concorrente mais forte do que eu, o que lhe falta em termos de força ele compensa com malícia e malandragem. E a mulher, ela parece saber se virar bem. Tem os dois requisitos. A esperta está em boas condições físicas. Vocês duas dariam uma boa dupla. É uma questão de confiança. Você é o único aqui em quem posso confiar. Pois então confie em mim quando digo que comigo você vai perder. Por quê? Você não vai nem tentar? É claro que vou. Quero esses EPs tanto quanto qualquer pessoa. Mas sou realista. Olhe. Ela coloca a mão no meu peito para me impedir de andar. Você pode tentar sozinho e não ter nenhuma chance, ou pode se aliar a mim e juntos podemos ter alguma chance. Mas, se entrar nisso sem qualquer tipo de plano, vai acabar de mãos vazias. Ela tem razão, mas não da maneira que pensa. Porque eu, mais do que qualquer pessoa, sei que, se entrar nisso sem um plano, vou perder. E não apenas a caçada também minha vida. Sem uma estratégia, todos vão descobrir o que sou. Eu tenho um plano, e é bem simples, sobreviver. Só isso. Nas próximas noites, vou ficar na minha, sem chamar a atenção. E então, na véspera da caçada, vou fingir me machucar. Uma perna quebrada. Na verdade, será preciso mais do que fingir, vou ter que realmente quebrar a perna. Vou ficar revoltado com o meu azar de ser eliminado da caçada. Vou arrancar os cabelos e fazer um escândalo e infernizar a administração ao ver os caçadores seguindo ao longe enquanto eu estiver deitado na cama com a perna engessada. E depois vou seguir com a minha vida. Então sim, ela tem razão, eu preciso de um plano. E já tenho um. Mas meu plano não envolve uma aliança com ela. Olhe, eu entendo. Mas eu. Eu trabalho melhor sozinho. Penso ver algo nos olhos dela, uma espécie de ruptura. Por que você sempre faz isso comigo? O quê? Você sempre me afasta. Tem sido assim todos esses anos. Do que você está falando? Nós nem nos conhecemos direito. Por que será? Diz ela, e sai andando para alcançar o grupo, seu cabelo voando na brisa. Apesar de saber que não devo, aperto o passo até alcançá-la. Espere, escute. Ela se vira para olhar para mim, mas continua andando. Precisamos conversar. Você tem razão. Tudo bem, responde ela depois de um momento. Mas não aqui. Tem olhos e ouvidos demais, curiosos demais. Vamos à biblioteca. Os oficiais que acompanham a ela e a mim não ficam nada felizes com a ideia. Qualquer desvio do protocolo é estritamente proibido, recitam os dois, quase em uníssono. Nós os ignoramos, na altura da biblioteca, afastamo-nos do grupo e entramos. Os dois oficiais, irritados, entram também. Eles sabem que não podem nos impedir. Cruzamos o saguão de entrada e paramos em frente à recepção. Os oficiais permanecem ao nosso lado. Ficamos nos olhando. Bem, digo a Júlia Brasa depois de alguns segundos que se prolongam indefinidamente, isso é meio constrangedor. Ela inclina a cabeça na minha direção, seus olhos parecem brilhar um pouco mais. Por que não me mostra o lugar? sugere ela, lançando um olhar hostil para os oficiais. Só nós dois. Ela se põe a andar. Passando por cadeiras e mesas em direção à área principal, observando a decoração e a mobília. Então este é o resort tão comentado, diz ela, de pé sobre um tapete floral gasto no centro do grande aposento. Resort? Desde quando? Pergunto. Algumas horas atrás, todo mundo estava chamando este lugar de confinamento solitário dos infernos, e agora é um resort? Ah não! Sério. Eu preferia estar no prédio principal, minto, indo até ela os oficiais felizmente não nos seguem, não não preferia, pode acreditar aquele monte de disputas, reclamações, mesquinharias, todo mundo de olho em você e o seguindo o tempo todo e só estou falando dos funcionários. Fico sufocada. eu não me incomodaria em ficar longe daquilo tudo e de todas as perguntas perguntas. Sobre você. As pessoas querem saber por que você foi colocado aqui separado dos outros, por que está recebendo tratamento especial. E, como eles sabem que estudamos na mesma escola, acham que eu o conheço bem. Ficam me fazendo perguntas, ou melhor, me interrogando sobre você. Como você é, seu passado, se é inteligente, uma chatice sem fim. O que você diz? Os olhos dela encontram os meus. Primeiros sérios, depois com uma delicadeza que surpreende. Ela vai até as amplas janelas que ocupam toda a parede, o ponto mais distante possível dos oficiais, e, com um olhar, ordena que eu me aproxime. Obedeço, me postando ao lado dela junto às janelas. Agora, bem longe dos oficiais, somos só nós dois, banhados pela luz prateada da lua. Nossos peitos estão menos apertados, o ar mais leve. Eu conto o que sei, responde ela, olhando para fora e depois para mim. Os olhos dela, banhados pelo luar, estão radiantes, as íris delineadas e claras. O que não é muito. Conto que você é meio que um enigma, um cara solitário, que fica sempre na sua. Que é muito inteligente, apesar de tentar esconder isso. Que todas as garotas vivem de olho em você, mas que você nunca saiu com nenhuma. Eles perguntam se já namoramos, e eu digo que não. Olho para Júlia Brasa. Ela sustenta meu olhar com uma espécie de desespero contido, como se tivesse medo de eu logo desviar o olhar. O ar entre nós muda drasticamente. Não consigo explicar, só sei que parece ocorrer tanto uma aceleração quente quanto uma suavidade tranquilizadora. Eu queria ter mais para contar, sussurra ela. Queria conhecer você melhor. E ela apoia o corpo na janela como se estivesse repentinamente cansada de carregar um peso invisível. É essa revelação, que parece uma rendição, que faz algo se romper em mim, como o gelo da neve rachando no primeiro dia de primavera. Pálida sob o luar, a pele dela é um alabastro cintilante, tem um desejo forte e repentino de acariciar seus braços, de sentir a maciez fria de argila. Por alguns minutos ficamos olhando para fora. Nada se move. Um raio de luz incide sobre o domo distante, fazendo brilhar como uma joia. Porque esta é a primeira vez que realmente conversamos. Ela ergue o braço, prende algumas mechas de cabelo atrás da orelha. Eu sempre quis um momento assim, você devia saber. Acho que perdemos uma centena de chances como esta. Mantenho os olhos na janela, sem conseguir encará-la. Mas meu coração está batendo mais rápido e mais quente do que há muito tempo. Eu esperei por você naquela noite de chuva, diz ela, de forma quase inaudível. Passei quase uma hora no portão. Fiquei encharcada. O que você fez, saiu escondido pelos fundos depois da aula. Foi alguns anos atrás, eu sei, mas, você esqueceu? Fixo o olhar nas montanhas ao leste, sem ousar olhar para ela. O que quero mesmo dizer é que nunca esqueci. Que não passa uma semana sem que eu imagine como teria sido se eu tivesse tomado uma decisão diferente. Se tivesse saído da sala quando o sinal tocou e encontrado no portão e acompanhado até em casa, com a chuva escorrendo pela lateral da minha calça, nossos sapatos afundando nas poças, nossas mãos juntas segurando o guarda-chuva acima de nossas cabeças. Inútil contra o aguaceiro, que, no entanto, pouco nos incomodaria. Mas, em vez de lhe contar isso, escuto a voz do meu pai. Nunca esqueça quem você é. E pela primeira vez entendo o que ele quis dizer. Era apenas outra maneira de falar nunca esqueça quem eles são. Não digo nada, apenas observo as estrelas, cujas luzes piscam com uma solidão abjeta. Tão próximas, essas estrelas amontoadas, pontos de luz se tocando, se sobrepondo, mas a proximidade é apenas ilusória. Porque na realidade elas estão absurdamente distantes, separadas por um bilhão de anos luz de vazio. Acho que, não sei do que você está falando. Sinto muito. Ela não responde a princípio. Mas de repente vira a cabeça para o lado e seu cabelo castanho avermelhado lhe cobre o rosto. A luz está forte demais hoje, diz ela, com a voz rouca, colocando um grande par de óculos de lua de lentes ovais. Odeio lua cheia. Vamos para longe das janelas, digo, e voltamos para o tapete, para perto dos oficiais atentos. Ficamos constrangidos na frente um do outro. O oficial que me acompanha dá um passo à frente. Precisamos voltar para junto do grupo. Está na hora do jantar. No jantar, estamos quase todos exaustos, cansados demais para iniciar qualquer conversa mais profunda do que esse papo medíocre, muito diferente do que tivemos no almoço. Preocupado com meu odor corporal, discretamente cheiro minhas axilas de tempos em tempos. Como bem depressa, ciente da minha proximidade dos outros. Decrépito está sentado ao meu lado e treme de vez em quando. Ele não diz nada, mas algumas vezes suas narinas se dilatam em minha direção. Júlia Brasa está sentada do meu outro lado. Estou ciente de cada movimento dela, a proximidade de nossos cotovelos, cada vez que ela pega ou pousa na mesa os talheres, o balanço do seu cabelo quando ela o prende em um rabo de cavalo para impedir que caia na tigela. E, acima de tudo, seu silêncio. Um desejo forte me faz olhar para ela. E me afastar discretamente, para disfarçar meu cheiro. No meio da refeição, estou mais do que preocupado com o cheiro do meu suor. E, quanto mais nervoso fico, mais suo. Uma saída rápida e discreta se faz necessária. Fico de pé, todos os olhos em volta imediatamente se viram para mim. Enquanto me afasto da mesa, procuro o oficial que me acompanha, sentado a outra mesa em algum lugar na escuridão ao redor. Ele surge atrás de mim alguns momentos depois. Tudo bem? Sim, tudo bem. Preciso voltar para o meu quarto. Estou preocupado com o nascer do sol. Ele olha para o relógio. Será só daqui a uma hora. Mesmo assim, sou um cara precavido. Vai que amanhece mais cedo? Não quero correr o risco. Todos à mesa estão olhando para nós agora. Eu lhe garanto que nossos cálculos do nascer e do pôr do sol são precisos, diz ele. Baixo os olhos e percebo que não preciso fingir cansaço. Estou realmente exausto. Se não tem mais nada planejado para hoje, acho que vou me recolher cedo. Estou morto. Sinto olhando para mim, tentando entender. Mas a comida, tem tantos outros pratos suculentos a caminho. Então entendo o que está acontecendo. Não precisa me acompanhar. Fique e coma o quanto quiser. De verdade. Sei o caminho. É só descer dois lances de escada, virar à esquerda no corredor, direita, outra vez esquerda e sair pela porta dupla com o emblema do instituto. Não quer esperar a sobremesa? Não, estou satisfeito. De verdade. Mas as carnes mais caras e sangrentas ainda não chegaram. Estou exausto, só isso. É sério, não se preocupe comigo. Tem certeza de que sabe voltar sozinho? Pode deixar. E, antes que ele possa objetar, eu saio. Estou me afastando quando olho rapidamente para a mesa. Eles deveriam estar comendo, ignorando minha conversa com o oficial, enchendo a pança. Mas estão olhando para mim, intrigados. Não, mais do que intrigados. Isso que vejo neles é perplexidade, do tipo que fica na mente das pessoas, deixando-as curiosas. Burro, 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 murmuro para mim mesmo enquanto deixo os dois lances de escada. Idiota, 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 eu me reprovo internamente enquanto sigo pelos corredores. Imbecil, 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 digo em voz alta quando abro as portas duplas que levam à área externa. E então ouço a voz do meu pai na cabeça, não faça nada fora do comum, não faça nada que o torne diferente da massa. Evite chamar a atenção. Quando chego às portas da biblioteca, alguns minutos depois, ainda estou me censurando. Retardado, burro, idiota, débil mental. Lá dentro, ando pelos corredores, salas dos fundos, todos os lugares, vasculhando cada canto. Mas é inútil. Não há nada para beber aqui na biblioteca, nem uma gota sequer. E no banheiro, como em todos os banheiros, não tem nada além de suportes com papel toalha. Estou realmente preocupado agora. Longe dos materiais que tenho escondidos em casa, de todos os meus instrumentos e subterfúgios, minhas lâminas para pelos, garrafas d'água, desodorantes, branqueadores dentais, lixas de unha, as coisas estão indo ladeira abaixo. A falta de água está me deixando tonto. Não consigo me concentrar nas coisas. Todos os meus pensamentos me vêm recortados. Pontadas curtas. Uma dor de cabeça lancinante. Levanto o braço e cheiro a axila. Pronto. Até eu consigo sentir o cheiro agora. E se eu consigo sentir, eles também conseguem. Não me admira que decrépito e barrigudo estivessem tão distraídos durante o jantar. Não sei se alguém já desconfia de mim. Decrépito e barrigudo podem ter sentido algum cheiro no jantar, mas acho que ainda não perceberam que vinha de mim. Só que amanhã estarei fedendo. Desabo no sofá de couro. Minha cabeça ainda está latejando, girando. Lá fora, uma sombra do amanhecer espreita nas janelas. Os blackouts logo serão acionados. Cubro os olhos com o braço, sem querer pensar no assunto, mas sabendo que preciso encarar a realidade. O plano aparecia perfeito não muito tempo atrás, não chamar atenção no período de treinamento e quebrar a perna logo antes da caçada. Mas agora as coisas mudaram. Com meu corpo exalando odores que dizem sou um eper, me coma, e minha língua seca e áspera como lixa, não vou chegar vivo à caçada, daqui a quatro dias. Vou morrer de sede ou ser selvagemente devorado. Provavelmente a segunda opção. Deitado no sofá, entorpecido demais para sentir medo, começo a adormecer. Na verdade, é mais como um mergulho em um profundo cânion de sono. A sede me desperta. Começo a tossir, mil farpas rasgam minha garganta ressecada. Lentamente tiro o braço de cima do rosto. A biblioteca está escura. Os blackouts se fecharam. Mas há algo estranho. Ainda consigo ver o interior da biblioteca, iluminado por um fiapo de claridade. Como se houvesse uma vela acesa. Impossível! Eu me viro, o sono sumindo de súbito. Encontro a fonte de luz. Está bem ali. Um único e fino raio de sol entrando por um furo no blackout que cobra a janela atrás de mim. O raio passa pela minha orelha e chega à parede oposta da biblioteca. É uma linha perfurante de luz, como um laser, e parece ter peso. Eu não reparei nisso ontem. Se bem que eu estava do outro lado da biblioteca, dormindo pesadamente durante o dia. Vou até a janela. Hesitante, estendo a mão até o furo. Quase espero que a luz me queime. Mas só sinto um calor, no ponto em que o raio atinge a pele. O pequeno buraco é um círculo perfeito. Muito estranho. Não é acidental, não foi causado pelo envelhecimento do prédio. Foi feito intencionalmente, perfurado no blackout, que é uma placa de 5 centímetros de aço reforçado. Mas com que propósito? E por quem? O cientista maluco. Essa parte não é difícil de deduzir, ninguém mais morou aqui. Mas por que ele faria isso? Um raio de sol assim não apenas impediria uma pessoa de dormir, como também causaria dano permanente na retina e no intestino. Nada disso faz sentido. Ou talvez o cientista não tenha nada a ver com isso. Talvez o furo tenha sido feito pelos funcionários, depois que ele desapareceu. Mas por quê? E, se eles sabiam que um dos caçadores ia dormir na biblioteca, certamente teriam consertado antes de eu chegar. Realmente nada disso faz sentido. Então um pensamento me ocorre e me faz gelar. Balanço a cabeça, como se para afastar a ideia. Mas ela está presa ao meu cérebro de forma irrevogável agora. E quanto mais penso na possibilidade, mais provável me parece. Alguém fez esse furo. Hoje. Para me testar. Para me desmascarar. Para descobrir se sou Eper. Faz sentido. Esta noite, com meu corpo não lavado exalando um cheiro mais forte, a desconfiança surgiu. Mas é necessário obter mais provas antes que possam me acusar. Deixar entrar um discreto raio de sol na biblioteca é perfeito. Sutil mas definitivo. A luz do dia em uma dose tão pequena que não despertaria um EPER, mas que seria o bastante para acordar qualquer pessoa normal. Fazendo-a fugir para o outro lado da biblioteca e exigir um novo quarto assim que escurecer. O perfeito e decisivo teste. Ando pelos corredores, tentando manter o medo sob controle. Roço meus dedos pelas bombadas empoeiradas das capas de couro dos livros. Percebo que há uma falha no meu raciocínio. As únicas pessoas que poderiam querer me desmascarar são aquelas que estavam por perto. Os caçadores e os oficiais. Mas eles ficaram comigo a noite toda, em nenhum momento saímos de perto uns dos outros. Ninguém teve a oportunidade de fugir e fazer um buraco em 5 centímetros de aço reforçado. Volto até o blackout e observo o furo mais de perto. As beiradas estão desgastadas e cegas, não brilhantes e afiadas como estariam se fosse um corte recente. Eu me inclino até o chão em busca de vestígios. Nada. O furo foi feito há algum tempo. Isso me deixa em uma situação meio complicada. Se eu fingir raiva amanhã e reclamar do buraco, funcionários virão dar uma olhada antes de fechá-lo. Mas o incidente fará surgir perguntas sobre meu primeiro dia de sono aqui, por que não reclamei logo? Por outro lado, se eu não disser nada e isso realmente for uma trama para me pegar, serei descoberto. Então tenho um insight. Talvez o raio de sol seja apenas efeito colateral de algo mais importante. Talvez seja o buraco, e não a luz, a chave para o mistério. Olho com atenção para o furo agora, avaliando cada ranhãozinho na área próxima, a altura em relação ao chão, o diâmetro pequeno. Mas é claro. É do tamanho perfeito. Para espiar. Mas, quando olho por ali, a luz lá de fora me cegando, não há nada. Só a vastidão monótona e sem graça, estendendo-se infinitamente à minha frente. E o clarão do sol quente. Nem mesmo o domo está visível. Terra e poeira e areia e luz. Só isso. Não tem nada para ver. Depois disso passo uma hora andando de um lado para o outro, observando o raio de sol que entra por ali, olhando pelo buraco, mas é inútil. Não consigo entender. O que me mata é sentir que estou bem perto, que estou literalmente olhando para a resposta. Acabo me sentando. Os pés doloridos e exaustos. Fecho os olhos para me concentrar e, quando volto a abri-los, algumas horas depois, o raio de sol sumiu, as janelas estão abertas e alguém está batendo à porta. O anoitecer chegou.